Cá, anda. Para aqui, upa. Anda rápido. Anda, upa. Upa cá para cima, vá. Upa. Upa, vá. Upa. Upa lá para cima, vá. Upa. Vem aqui, vá. Aqui para cima, upa. Senta aí. Senta. Upa para cima, vá. Bonita. O fixe. Devagar. Senta. Dá o fixe. Fixe. Com a outra. A outra. A outra, vá. Dá o fixe. Dá o fixe com esta. Dá o fixe, vá. Dá fixe. A outra. A outra. A outra. Senta. Senta a outra. A outra patinha. Esta patinha, esta. Dá. Dá um fixe, dá. Bonita. Agora a outra. A outra. Bonita. A outra. A outra, vá. A outra. A outra. A outra. A outra. A outra. Olha aqui. Um fixe ao dono. Um fixe. Um fixe ao dono. É um fixe. Fixe. O dono. O dono da Peggy. Beijinho, adoro. Dá beijinho. Dá beijinho, adoro. Dá beijinho.